Olá, amigos, tudo bem? Bem-vindo às planilhas Turim Admin. Hoje nós vamos mostrar esse programinha aqui para controle de vidraçaria, para você fazer caixa, cadastrar clientes, contas a pagar, contas a receber. Aqui tem agenda telefônica, são 9 planilhas aqui: recibo de pagamento, recibo do cliente, aqui onde você faz pedido e orçamento. E bem fácil, bem prático, um layout bem bonito. Vai estar podendo adquirir. E eu peço antes que você se inscreva no canal aí, compartilha, temos muitas planilhas prontas, você vai estar nos ajudando. Indica nós para os amigos, temos vários setores, ramos de atividade, você pode perguntar para mim que eu vou indicar. Tem planilha simples, individual ou algumas planilhas interligadas assim com várias com menu, né? Bem prático, bem fácil, com essa qualidade que nós temos nossas planilhas e que vários clientes têm adquirido. Tá bom? Então, beleza, vamos mostrar como funciona agora. Primeira coisa, você vai vir nessa malinha de informações, você vai colocar os seus dados, tá? Aí você vai colocar aqui vidraçaria ou o nome da sua empresa, né? Coloquei o um nome fictício aqui, endereço fictício, mas você vai preencher os campos em branco aqui, já vai alimentar os recibos e pedido ali com esses dados, tá? Com seus dados. No menu você clica e volta. Tá? A nossa planilha basicamente tem as mesmas funções, filtra e tal, né? Vou mostrar basicamente rapidinho como funciona. Então, primeira coisa aqui é o movimento do caixa. O movimento do caixa, tudo que entrou e saiu, você passa pelo caixa. Então, você fez o lançamento aqui, entrou 150. Você colocou no crédito. Aí você colocou o tipo da conta que receita. Na outra linha você colocou a despesa de água, o nome da empresa que você pagou. Histórico, e aí coloca no débito, tudo que é saída coloca no débito, tá? E para começar a usar, é só clicar em seleciona dados, aqui lançamentos, né? Seleciona lançamentos, deleta, e aí você começa a usar, tá? O início vai para o começo, o fim vai lá para o final da planilha. Ele dá o resultado geral, o resultado parcial quando você filtra aqui, ó, tá? Então aqui posso filtrar aqui depois que eu lancei, posso filtrar aqui por dia. Posso filtrar aqui por mês, posso filtrar aqui por tipo de conta aqui, ó, receitas, por exemplo, de serviços ou venda, você cria as contas aqui e daí você lança o que é receita no crédito. É só ir lançando linha após linha na sequência, o ano inteiro, e todas as planilhas são assim, então você pode fazer dessa forma. E aí é só lançar aqui a data. Eu paguei, por exemplo, a internet. Então vai ser uma saída, né? Ó, então saiu R$ 150 de internet. É, o saldo vai baixando. Se entrou aqui, ele vai subindo o saldo, né? Daí é só colocar aqui a mesma a data, né? Receita, por exemplo, de serviços. Foi do Marcos Antônio. Por 4 vidros em janela. Daí você coloca aqui o histórico. Você pode pesquisar depois por cliente ou fornecedor, tá? Entradas e saídas. Bem fácil, né? Aqui o cadastro do cliente, ele vai interligar todas as planilhas de baixo aqui. Então eu cadastrei o cliente aqui. Você vai selecionar dados e apagar. Cada linha é um lançamento. Então, por exemplo, eu tenho 12 clientes cadastrados. Um eu coloquei consumidor geral. Aí você vai colocar os seus clientes. Ó, o nome, por exemplo, nome, endereço, bairro, cidade, CEP, CNPJ ou CPF. Você vai passando para a direita, vai mostrando as opções aqui: inscrição, RG, telefone, data de nascimento, celular, né? E aqui você consegue filtrar aqui por aniversariantes, ó. Filtrar por bairro, filtrar por cidade, observação. Se quiser pôr e-mail também pode pôr aqui, tá? Então você consegue filtrar os aniversariantes, consegue filtrar o telefone. Quero saber os clientes do bairro centro, por exemplo. Ele vai mostrar, tá? Então bem fácil, bem prático. É só ir lançando aqui. Daí você pegou, por exemplo, 13, não está cadastrado. Você vai lá, colocou a data, da pessoa.
Aí o endereço, rua tal, só ir seguindo assim, linha após linha, tá? Na sequência aqui, você vai lançando a sequência do que está pedindo o cabeçalho e depois você vai poder filtrar. Ctrl dele repete de cima, se for a mesma cidade, mesmo bairro, tá? Daí é só preencher aqui CPF ou CNPJ, RG ou identidade, telefone. Tá, o primeiro telefone aqui já vai pro recibo, se precisar. Então vamos lá. Então, aí tem o contas a pagar, né? Você lança aqui o que deve, dá baixa, então um financeiro para você organizar. Tudo que tem para pagar, você lança aqui. E é legal que você lançou, depois é só os que ainda não deu baixa, é só vir aqui no pago, coloco o pago e a data que pagou para zerar aqui. E aqui ele vai mostrar tudo que está na coluna a pagar, que eu não dei baixa, e tudo que eu já baixei, que já está pago. E se eu lançar aqui, por exemplo, 15 do 10, ele ainda não ficou colorido porque ainda não venceu, né? Então, vou pegar aqui, comprei lá do fornecedor tal, R$ 208, que foi maçanetas. E aqui ainda não tá pago, R$ 208, tá? Ele vai somando aqui. Se eu quiser filtrar, por exemplo, só um fornecedor, pegar o Paulo aqui que tem mais lançamentos. Então, ele já tá pago todo, só falta uma que é o 208 que eu lancei agora, tá? Você mostra o total, você pode imprimir, tá? Total que eu já paguei, total que ainda falta pagar. Aqui falta só colocar as datas aqui, né? Só para ficar certinho. Saber o histórico, né? E aí você seleciona tudo, volta ao normal. Tem vídeo que ensina a filtrar, tá? Só para você aprender a filtrar aqui, que aí você tira mais resultado. Se eu quiser filtrar aqui só o que está pago ou só o que está a pagar, né? Então você filtrei aqui só o que eu já paguei. Ou se eu desmarcar tudo e deixar aqui só as vazias, ó, ele vai mostrar só as pessoas que eu devo, tá? Ou quiser filtrar só por vencimento, também pode. Aqui tem o contas a receber, que também é bem legal. Contas a receber é legal que você consegue lançar os serviços aqui, ó. Tem uma opção aqui você colocar tipo material que você usou, o serviço, o nome do documento, a data. Aqui você pode pôr a data do vencimento, né? Aqui você pode mudar, se você não quer documento, quiser pôr a data aqui do a data do serviço, a data do vencimento, você pode alterar aqui também. Até aqui você usa para pôr a data do vencimento ou da efetivação do serviço. Aí o nome do cliente, o telefone, o material que você usou, o tipo de serviço que foi feito, o valor e se recebeu. Quase igual ao contas a pagar, né? Então você lança tudo que você lança no contas a pagar e receber, quando você baixa aqui, você faz o lançamento lá no caixa para poder dar a saída ou entrada do dinheiro. Aqui, por exemplo, estou entrando dinheiro, né? Estou recebendo aqui dessas contas, ó, esse aqui recebi, esse aqui eu tinha para receber. Da Ariciane, agora ela me pagou, botei a data. E aí depois se eu quiser filtrar agora um cliente aqui. Vamos pegar aqui Mayara. Ela tem dois lançamentos, ó. De R$ 90, ela ainda falta pagar R$ 65, ó. Tá aparecendo aqui. Aqui você pode pôr o nome da sua empresa, né, para a hora que imprimir sair seu nome. Tá? E aí você volta ao normal, pode filtrar por data, por nome, por serviço, só o que recebeu, só o que não recebeu. Bem muito bem legal, né? O recibo de pagamento é o recibo que você usa para fazer pagamentos do caixa. E o recibo do recebimento se passa para o cliente. Então, do recebimento vai sair os dados do cliente, tá? E o do pagamento, ele vai sair os seus dados aqui em cima. Você vai alterar só esses campos em branco, ó. Tá? Então, por exemplo, você pagou o salário R$ 300, um adiantamento, né? Aí ele já puxou aqui o extenso, ó. Se eu colocasse 333,33, ele já ia puxar o extenso. Já vai sair seu nome, né? Você não vai conseguir alterar. Você altera só os campos em branco na planilha. Aqui você coloca o dia, né? E aqui o nome da pessoa que você está pagando. Pode ser frete, pode ser qualquer coisa que você pagou que você não precisa do recibo, você pode imprimir. Aí aqui, ó, deixa eu te mostrar, ele imprimir a telinha, meia folha. Tá? Daí você pode ir fazendo recibos. E é legal que você pode imprimir bem fácil, né? É só imprimir, daí se quiser fazer para outra pessoa, ó. Aí o André agora aqui, vamos pegar aqui a Juliana, né? Aí pode imprimir também. Ó, é só mandar alisar a impressão e imprimir. Agora o recibo do cliente.
Aqui o seu nome vai estar embaixo, porque você vai assinar para a pessoa. Você vai colocar aqui R$ 500, por exemplo, serviço. Serviço de montagem, né, e instalação. Em vidros e peças tal de e peças, né, que a pessoa comprou, daí você coloca ali. Aí preenche, aqui você pode preencher duas linhas, né? É só ir escrevendo aqui que ele vai já ficar automático, né? E aí você pode escolher a pessoa aqui, ó. Por exemplo, eu cadastrei o cliente lá, daí é só vir aqui escolher. E aí ele já vai puxar os dados da pessoa, bem fácil, né? Se eu quiser cadastrar o cliente, eu vou aqui no cliente, cadastro o nome da pessoa aqui, né? Daí é só colocar o código, por exemplo, aqui, e ele já vai puxar. Eu posso vir aqui no recibo ou voltar aqui, né? Então eu vou no recibo, coloco código 12, por exemplo. Não, é o Carlos, né? A Angélica é o 13, eu cadastrei agora. O 14 não tem cadastrado, né? Aí quando você cadastrar ele vai aparecer aqui. Então você colocou o valor, o histórico e a data, só isso. Já vai puxar os dados certinho, tá? Agora a parte do pedido e orçamento, que é uma parte bem legal que você pode fazer. Ela é praticamente igual ao do recibo. Você vai preencher aqui, puxar aqui o nome do cliente, né? Aqui o nome da sua empresa já vai sair aqui. Aqui você pode colocar o número que você quiser aqui. Número do pedido. Aqui você vai apagar, seleciona aqui que é a parte onde você lança. Quando você lança aqui, ele já vai dar automático aqui, tá? Então, por exemplo, aqui você vai colocar aqui o tipo de peça, né? Então, por exemplo, aqui é um metro, espelho 4 milímetro, a largura é 1,50 por 2 e a quantidade duas peças e cada peça custa R$ 250. Então ele calculou lá o tamanho. Então ele pegou e multiplicou aqui a largura, a altura e a quantidade, tá? Para poder chegar no preço do produto. Tá. Aí aqui eu posso colocar aqui um serviço, instalação. Aí quando é serviço de instalação, eu não preciso pôr aqui nem altura e nem largura. Quantidade 1, um serviço de 200. E eu quero, por exemplo, peça, sei lá, o trilho que você vendeu ou a dobradiça, fechadura, né? Então você vai duas unidades que custa R$ 50 cada. E aí você vai preenchendo aqui, depois você pode imprimir meia folha, né? A fechadura, duas fechaduras custa 45. Então aqui já vai sair o valor aqui. Aqui você pode preencher a observação, aqui você pode escrever também, tá? E aí quando você escolher o cliente aqui, né, já vai ficar pronto. Depois é só ir mudando o cliente e alterando o recibo. Você pode salvar em PDF para você mandar por e-mail, tá? E aqui vamos visualizar, vai mostrar como que fica a impressão, ó. Fica meia folha, né? Bem legalzinho, tá? Depois é só aqui, né, nos pedidos, é só apagar e fazer para outra pessoa. Escolhe outra pessoa. Se quiser consumidor geral também, você coloca ali só para sair. Pode por observação do nome, tá? E pode imprimir ou salvar em PDF. Tá. Agora vamos aqui no orçamento. O orçamento é basicamente é igual, né? Você vai selecionar aqui, deletar e vai colocar os dados, escolher o cliente aqui, pode mudar o número aqui também, salvar o orçamento, porque às vezes a pessoa quer, e aí você já vai ter para imprimir a pessoa, tá? Você vai colocar a altura, a largura.
Tá, pessoal, então aqui tem oito planilhas, nove planilhas e o telefone que eu esqueci de mostrar, né? Um agente telefônico para você lançar todos os telefones, daí você consegue filtrar aqui por grupo, por data, por dia, por mês, tá? Bem fácil, bem prático, bem legal para você estar lançando aí. Pode apagar aqui, classificar por data, por nome, por telefones, né? Por grupos, e aí ele vai dar os telefones que você precisa. E o Ctrl L pesquisa palavras, né? Agro, daí ele vai pular na onde tem a palavra que você filtrou, pesquisou. Tá bom, pessoal? Qualquer dúvida, entre em contato, ao nosso telefone, zap aí, para você falar conosco. Ok? Deus abençoe, fica na bênção, em nome de Jesus.